muito mais rodada após aqui, ó. Teve golaço, a gente vai falar aqui. Polêmica, expulsão, clássico que pegou fogo, muita coisa que a gente vai comentar. E vamos assistir os lances, né, Vini? Porque eu quero entender de você o que você achou da rodada, porque foi os 45 do segundo tempo que definiu a nossa treta aqui, hein, mano? Irmão, eu tô feliz demais. Mais uma vez deu a lógica e o pessoal vai saber por quê daqui a pouquinho. Agora, não vem com esse negócio que os 45 que definiu, não, porque você tava empatando. Você tá comemorando empate. Ó, esse aí foi a caixa do Hulk, ó. Qualidade, hein, pai? Que isso, hein? Pô, e o Hulk falou que não tá treinando, não. Ele falou que não dá tempo de treinar e tá assim, mas a gente vai treinando. Pô, e teve polêmica no jogo do Palmeiras também, que eu vou te falar. Aquele primeiro pênalti aí, ó. Quem viu ali foi sacanagem. Eu não daria, não, hein? É, o segundo foi muito mais pênalti que o primeiro, né? Não, o segundo foi. Não adianta falar que não. Inclusive, ó, eu queria agradecer o Vitor, porque ele fez o vestido de Sabrina, que ele já chegou escolhendo o negócio da Sabrina lá, e ainda bem que não foi ele que votou dessa vez, foi a comunidade lá, porque senão ele, eu tô vendo que ele tá na maldade comigo, hein, Vitor? Tô te vendo, hein? Vai ser essa zoeira aqui toda rodada. E teve essa polêmica aqui, ó, do Atlético Goianiense, viu? Eu vou te falar, na minha visão, até agora eu não vi essa bola dentro do campo. Pra mim, a bola saiu inteira. A bola saiu, o jogador saiu, e até o câmera que tentou gravar lá também, ó, tava lá fora do campo, porque é sacanagem os caras não dar que essa bola saiu, né? Não, eu vou te falar, tava torcendo pro Fluminense ganhar, não sei se você sabe, mas eu tenho um time que é rival meu, que tá brigando pra não cair, né? Então é importante o Fluminense começar a fazer ponto, né? Salve o Corinthians. Não, tô muito no ritmo. Campeão dos campeões. Eternamente essa parte dói. Mas a zona de rebaixamento esse ano tá de brincadeira, porque Fluminense, Vitória e Corinthians, eles não querem ganhar. Estão pedindo pra não ganhar. A melhor cena da rodada é depois do jogo o Cano pegar o celular e mostrar pro árbitro que não saiu. Isso aí não existe. Não, eu vou te falar, quando ele fez isso, eu achei incrível, porque ele tava justificando que a bola tinha saído, velho. Mostrou no celular pro juiz. Melhor que o VAR tá o lance dele. O lance do celular dele é muito melhor que o VAR. Muito melhor. Mas já que é polêmica, meter a mão no flu ou não? Meter a mão no flu aqui, ó. Ó. Meter a mão no flu. E aí eu te pergunto, será que é o tal do apito amigo corintiano ou não? Vou jogar no ar, não quero nem saber. Teve o lance do Fagner também, né, que o pessoal tava comentando muito aí, a expulsão, que foi o pênalti. Foi polêmico São Paulo e Corinthians, né? Eu vou te falar, fiquei muito feliz com a vitória do São Paulo, porque eu tava com medo do Corinthians pontuar, né? A gente tá fazendo uma força maior aqui, todo mundo, pra que o Corinthians não ganhe nenhum ponto daqui até o final do campeonato. Então foi muito importante esse 3-1 e obrigado São Paulo, não é isso? É aquela história, né? Clássico é clássico, não tem como. Por falar em obrigado, eu tenho que agradecer ao meu Mengão. O Flamengo, ele define minha vida, que eu vou ganhar ou perder, é sempre o Flamengo, velho. Você já percebeu? É porque você fica batendo esse negócio que você é meu Vascão, aí o Mengudo vai lá e te passa a rasteira. Pô, mas até os 89, velho, o jogo 0-0, bonitinho no empate, aí o Gerson vai fazer o gol pra quê, mano? Não ia derrubar o Tite? Como é que derruba o Tite ganhando, meu irmão? Tem que ficar o 0-0 até o final ali, o Tite cai. Não adiantou a vitória porque o Tite caiu. Então era muito melhor não ganhar, me dar o ponto e eu ia ganhar de você, que ficou por isso. Esse golzinho nada a ver no final aí. Você tá tão pequenininho no programa que se acaba desse jeito, ia acabar empatado. E o pessoal da comunidade aí, ó, no Futebol 24 Horas Muito Mais Play, quando for tiver castigo na comunidade lá, pensa que aqui tem uma pessoa que pode sofrer do outro lado. Então vocês têm que votar no negócio mais tranquilo. Não fica escolhendo os piores não, tá bom? Mas que o castigo vai, mano? Fala o que você quer do castigo, então. Então, você viu, a comunidade votou, tá lá. Então é o seguinte, ó, lembrando vocês. Sempre que tiver o nosso programa, um dia antes vai estar solto lá na comunidade a enquete de vocês escolherem o castigo. E vou falar, a comunidade nem pegou de leve de você. Porque por 85%, quase 1000 votos, 85% querendo ver você vestido de Depay. Eu acho você a cara do Depay. Põe na tela o homem pagando o castigo, bora. Bom, já que eu perdi, né, e a votação da comunidade lá foi sósia do Depay, do Mapes. Coisa horrível, é muito mais fácil vir de Sabrina, mano. Vamos lá, né, aqui, ó. Chega, tá bom, vou tirar, deu agonia já, chega. É o melhor vídeo de todos, irmão. Você é a cara do Depay. Eu acho que você devia montar lá, @ resenha de boteco, sósia do Depay. Ficou idêntico, perfeito, mas ó, tá pago, parabéns, viu? Depay, inclusive, vai ficar só 24 horas, aí já vamos tirar. Por isso que é futebol 24 horas, só vai ficar 24 horas e vai excluir esse vídeo. E se você, ó, quiser assistir mais pós, porque esse aqui é o Muito Mais Rodada Após, a gente vai ter novos castigos, né? Que inclusive, se vocês puderem,
já deixa a sugestão, comenta também. E ó, na descrição aqui, tá as nossas redes sociais da Muito Mais. Muito Mais Play também, porque a gente vai fazer o pré. Então a gente vai ter nos shorts rolando os nossos palpites da rodada. Então pra facilitar a sua vida, eu quero ver o pré, como é que eu faço? Ô Vini, é simples, é só ir na descrição e ver a comunidade pra ver o pré também com os palpites, né? Agora, deixa eu fazer um negócio pra você. Eu queria dar um jeito de colocar o Vitor aqui, porque ele tá muito malandrão, só dando palpite de castigo que a gente vai pagar, mas ele podia pagar também, né? Pô, posso falar? Seria incrível se a gente fizesse um próximo com os três e ele no meio dando os palpites dele, pra ele perder, e a gente escolheu dele porque ele foi muito a Sabrina no primeiro dia, entendeu? E eu já vou saindo daqui pra não sobrar castigo pra mim, viu? É isso, Vitor, tamo esperando você, mano. Mas tamo junto, rapaziada. Obrigado por quem tá aí, já deixa o like, se inscreve no canal. Muito mais rodada chegando, futebol 24 horas é isso, é muito mais. Irmão, você vai pagar de novo, já tô avisando, tá? Vamos pra resenha que eu tô louco pro próximo pré. Valeu, mano, é nóis. Bora.